Fala galera, tudo belezinha com vocês? Hoje eu vou mostrar um problema que está acontecendo aqui no Gol, tá? Que é um barulho na porta. Quando você abre a porta, ele tem um barulho. Então, nós vamos ver qual é o problema no barulho. Eu já identifiquei o barulho, mas vou mostrar para vocês qual é o barulho. Olha só. Esse barulho, normalmente, os carros dão esse barulho e o pessoal não sabe como resolver, manda para a oficina, daí o mecânico vai pegar e vai arrumar e talvez vai te cobrar. Eu vou dar a dica para vocês, para você fazer em casa mesmo sem gastar R$1. Ao menos que você não tenha essa chave que se chama chave Torque. Aqui tem toda a identificação delas, tem a S, H, T, eu já identifiquei, e a chave que vai ser usada aqui é a T40. Então, todas as portas do Gol vai ser a T40 que vocês vão precisar. Ela também tem identificação em cima ali, T40. As pessoas confundem às vezes as chaves. A chave Torque, ela é diferente da sextavada, sendo que a Torque é tipo uma estrelinha. Ela tem 6, vocês podem olhar, tem 6 cantos. A sextavada também tem 6 cantos, não é por nada que ela é chamada de sextavada, só que os cantos são diferentes. Vocês estão vendo a diferença de uma chave para outra. Torque, chave, estrelinha, igual uma estrelinha. Sextavada são 6 lados, porém os 6 lados não é mais em canto vivo. Então, não é essa chave que a gente vai usar. Nesse caso, a gente vai usar a chave Torque. Vou botar na parafusadeira e vou botar um alongador também. Vou botar aqui, o alongador é com imã, e vou botar na parafusadeira. Vou deixar aqui o link na descrição do vídeo de onde comprar essa chave Torque e vou também deixar da chave sextavada. São 2 chaves que são essenciais às vezes para ti, qualquer coisa que tu vá trocar em casa, às vezes não é a Philips nem a Fenda, uma chave barata, vale a pena ter em casa, qualquer coisa que tu precisar apertar no carro, a porta, alguma coisa, outra coisa, provavelmente seja essa chave Torque. É bom tu ter essa chave Torque em casa. Vou aumentar aqui a potência na parafusadeira. Já tem também um vídeo da parafusadeira DeWalt. Vou deixar também aqui no link da descrição parafusadeira DeWalt. Estou botando aqui na parafusadeira, não vou botar no martelete. Tem o martelete e a parafusadeira. Vou botar na parafusadeira e vou botar, não preciso botar até o 15. Vou botar até o final e vou botar menos giro. Vou botar no 1 para ela ter mais força e menos velocidade. Então vamos lá. Vamos parafusar essa porta. Vou pegar uma luz aqui, vou botar a lâmpada, vou deixar aqui na descrição do link essa lâmpada, que é uma lâmpada de cabeça, para você usar e não ter o problema de ficar com as mãos. Então a gente bota ela na cabeça e consegue focar onde a gente quer. Sendo que a parafusadeira também já tem uma luz aqui. Vamos lá, botamos aqui. Que nem eu falei para vocês, eu já identifiquei, já vi que é essa peça aqui. Até posso mostrar para vocês, ela tá solta. A gente pode mostrar ela mexendo. Vocês podem cuidar, ó. Esse movimento aqui, ó, tá vendo o parafuso lá, ó? Parafuso ali, ó. Olha só. O parafuso ali, ele tá movimentando. Ele não pode se movimentar. Esse parafuso tem que estar fixo. Então, a gente vai apertar ele para ele ficar bem firme. Apertei, caiu, escapou a chave, foi apertado ele. Então tá bem apertado e acabou com o barulho. Não temos mais o barulho na porta. Isso a gente já sabe que é um barulho que normalmente acontece. Com o tempo, o veículo vai se movimentando, vai trabalhando. Às vezes as pessoas andam em muita estrada de chão, ou até mesmo paralelepípedo, ou as ruas desniveladas, passa no buraco, então dá esse problema de soltar esses parafusos. É normal soltar. Pessoal, não se preocupe que esse parafuso, se soltar, não tem problema da porta cair. É um parafuso que não envolve a porta. O parafuso da porta, ele é outro parafuso, são outros 2 parafusos. Esse, na verdade, só controla a pressão para a porta voltar automaticamente, entendeu? Então ele controla só a pressão, é a mola na verdade. Porém essa mola ela solta, indiferente desse parafuso que é da porta. Então não tem nada a ver esse parafuso, o fixamento da porta, não vai cair a tua porta. O fixamento da porta é totalmente outro parafuso e não vai ter o problema. Esse é só da mola então. E tá resolvido o problema.
Não temo mais o barulho, como vocês estão vendo. Muito fácil, rápido, porém é bom sempre ter as ferramentas necessárias. E é isso aí, tamo junto.